grande de ter sido convidada, ter sido lembrada pela Professora GMT. Eu deixo aqui o meu abraço especial a toda a equipe, a que está, a que chega daqui a pouco, porque é uma honra para mim estar próximo aos produtores rurais, sempre, em qualquer lugar. E o sucesso no campo, ele é para mim um filho. E esse filho bem recebido pelos outros é o que envaidece a gente, o que orgulha a gente. E eu acho que, diante disso, nosso trabalho ele é feito para agradar aos outros. E se está agradando, eu fico extremamente honrada. É, mais uma vez, né, mais um ano, a gente costuma finalizar, já é uma tradição, onde a gente recebe os profissionais de comunicação, né, que nos ajudam muito na tarefa tão difícil para nós produtores, que é mostrar a realidade do nosso setor, né, da produção, da sustentabilidade, dos desafios que a gente tem. Afinal de contas, a sociedade, a grande maioria da sociedade é urbana, né, e para nós conseguirmos avançar na comunicação, nós precisamos aí do pessoal, né, da imprensa, né, de todos os veículos de comunicação para nos ajudar nessa missão. Então, para nós é um prazer receber e poder confraternizar, né, com todas essas pessoas profissionais.